ganhar intercâmbios para as maiores cidades do mundo e ainda ganhar vários outros prêmios. Na Rockefeller, você conquista o seu sonho de falar inglês e ainda concorre a intercâmbios, TVs, iPhones, Apple Watches e muito mais. Não perca tempo. Acesse agora rockefeller.com.br e conquiste os seus sonhos. Rockefeller, nosso inglês é para o mundo.